Solo. Patrulha 15, no hangar da Polícia Rodoviária Federal, pronto para acionamento conforme. Patrulha 15, nós recebemos um plano falando sobre voo setor norte. Você consegue precisar qual será o setor? O senhor vai se aproximar de Confins? Qual corredor? Você vai ingressar? Alguma coisa assim? Assim, o patrulha 15 vai afastar na Pula 343, 29 milhas, a UOP da Polícia Rodoviária Federal. Ativa luz, o patrulha 15 vai manter distanciamento do 0905 e no setor norte, o patrulha 15.